galera do Lab 3, vocês arrebentaram. A galera da Lab 3 que tá fazendo essa transmissão ao vivo pra vocês hoje. Quer mexer com tecnologia, tem que aprender, né? A gente vai conversar sobre tudo isso. Aqui a gente já tá no ar, né? Dá pra perceber que o programa tá iniciando. Eu dou o toque, você manda. Hã? Eu nem ouvi o que você falou. Não. O outro que tá falando que a gente tá aqui no ar, aqui, ó, no Facebook. Já começamos. Nós estamos ao vivo. É, ao vivo, live. Rock Reclame, precisamente... E agora vamos pra rádio. Boa noite, está começando mais um Rock Reclame, o programa de rádio que inspira e borbulha e provoca seu lado lisérgico e criativo. A versão radiofônica do programa Reclame, que você conhece lá do Multishow, falando de comunicação e publicidade com muito bom humor e informação que você entende. Pois bem, hoje uma edição especial comigo, especialíssima, maestro, no comando Arthur Veríssimo, esse que vos fala. Enquanto isso, a duplinha dinâmica Cara Novas, Batman, Robin, Emerson Souza, acompanham todos os detalhes. Será que eles estão acompanhando em Cannes? Então, pois não. Bem, Cannes Lion, aonde que eles irão, estão fazendo toda a cobertura do maior festival internacional de criatividade do mundo. E daqui a pouco eles estarão em contato ao vivo com a gente. Você sabia disso? Direto da França, Edu Paz. Pois é, o pessoal está fazendo a cobertura das margueritas ali na beira da piscina. Eles estão tomando... Só vejo fotos deles... Com vermute, vinho francês, chablis... Tônica... Só borbulhando. O rosé que é moda agora... Um empurrando o outro na piscina. Pois é. Pois bem, lembrando que você também nos acompanha ao vivo aqui, ó, em vídeo e interagindo com a gente pelo facebook.com/programa reclame. O Rock Reclame, obviamente, tem o apoio dele, da Jamut, uma das maiores produtoras de rádio do Brasil, o James Filler, que também está lá. James Filler. Filler, curtindo. E para acompanhar nossa jornada intergaláctica, ele aqui ao meu lado, que já soltou o seu vozeirão, Edu Paris. Muito boa noite, Veríssimo. Boa noite aos nossos convidados. Já apresentaremos ele logo mais. Por favor. O pessoal deixou as raposas no galinheiro. Eu poderia dizer mais ou menos isso, hein? Eu só sei que o Penacho tá correndo por toda a França. Tá, os nossos garotos, eles se encontraram com Gérard Depardieu. É mesmo? Você sabia disso? É mesmo? Já estão numa comilança tremenda por lá. Vou te falar, viu? Eu sempre quis ir pra lá, porque eu sempre soube que isso aí não era nada muito sério. Não. Emerson Souza, pelo que eu sei, tá na 14ª, 16ª vez. O pessoal começa aí, eles estão há 16 anos indo pra lá. 16 né? anos? Isso é uma longevidade, Edu. Caramba. Torço muito e eles vão trazer grandes notícias de lá pra nós. Daqui a pouco eles entram ao vivo aqui, Edu. Isso aí. É verdade isso? Parece que é. Eu tô aqui, eles estão falando assim, como é que entra aí? A gente liga pelo celular ou pelo WhatsApp? Eles estão viajando, né? Tem que ligar aqui na rádio. Sabe nada. Não, imagine sabe o grau etílico de Emerson Souza. Essa hora. Que horas são em Cannes agora? Não, caramba, poxa, eu acho que tem uma distância de quantas horas? 7 horas. 7 horas de diferença? Então os caras estão realmente se rebobinando e eu soube que Cara Novas tá com o novo penacho do Neymar. Isso é uma verdade? Ele tá com o miojão na cabeça. Tá, o nosso pônei. Meu. Você viu o que o Cantona fez com o Neymar? Tirou o maior sarro dele. Pois bem, Edu, o que nós temos aí pela
pela frente, o que nós temos de música? Bom, também? Hoje nós temos um programa, vamos falar sobre música de todos os lados, de cima do palco, da música gravada, de música de CD, de música de vinil, vamos falar de fotografia, de música, vamos falar, música hoje vai permear o nosso programa. Completamente, é a nossa redoma, é o nosso momento. Já temos alguma coisa aqui já preparada, a gente vai começar o programa hoje. Nós temos uma referência, né, já? Bem sugestiva, eu diria. Vamos começar, então. Posso abrir já? Então, por favor. Então a gente começa. Começamos o nosso Rock Reclame. Yes! Com The London Clash. Calling. E agora a gente tá no Facebook, eu acho que já dá para perceber quem são nossos convidados. Pois é, o pessoal já tá olhando. Rui Mendes, já estão ali, ó, sapecando, já vão mandar um monte de perguntas. O Walter Thiago da London Calling, esse cara tem história, eu digo, há 32 anos é que você tem loja? É isso aí, boa noite, né? Boa noite, boa noite. Boa noite. Não é que a gente tá aqui, ó, nessa interação louca. É isso aí, é, 32 anos. 32 anos. Só isso, lá na Galeria do Rock? É, ali, no mesmo lugar. No mesmo lugar? E muita gente já passou por ali, Walter? Bastante gente. Guitarra de autógrafos com banda gringa foram 50. 50? 5 vezes com integrantes do Ramones. Ah, muita gente. New Model Army, sei lá. É, Mission, MC5. Mission, L7. E o Rui Mendes? Donas. E o Rui Mendes passava por ali? Na Galeria do Rock, Rui? Rui Mendes. Não vi ele há muito tempo, mas conheço ele há muito tempo. Das antigas. O Rui é um dinossauro, cara. O cara tem 17 vidas. Bem-vindo, Rui. Boa noite, ouvintes e assistentes. Assistentes é bom. E aí, Arthur? Dessa galera que ele estava falando sobre essa turma dos Ramones, do Rock New Model Army, você presenciou shows dessa pegada, Rui? Pô, você acredita que o show dos Ramones foi um show que eu ia cobrir e teve um jornalista, esqueci o nome dele, senão eu falava ao vivo, que roubou meu teu crachá? Minha credencial. Roubou na porta do Olímpia e eu deixei de ver o show dos Ramones. Hã? Engraçado, né? Eu vou lembrar. Mas como que ele roubou? Ele chegou, falou que era você e pegou o crachá. Era eu e foi no meu lugar. É, mas eu vi um monte de show, né? Eu fiz muito show. Fiz show durante 20 anos, praticamente. Muito show. Todos os Hollywood Rock, todos os... Até então, né? Esses últimos eu não fiz, mas eu fiz uns... O quê? Os dois primeiros Rock in Rio. Eu fiz... Bom, show de todo mundo. De Silk, Shelly Benches a... Essa foto eu vi. É. É, no backstage. É, no 87, backstage. 87. Não, acho que 86, foi em 90. Foi de 93? 93, é. Eu também achava que era de. Minha memória é bastante turva. Eu achava que era de 87. Tá. Mas era de 95, 90, porque foi no Olímpia. Acho que foi 93. É, 93. Foi a turnê 93, do exatamente. Não, eu não sei nem quantos shows eu fiz na minha vida, mas eu cansei. E dessas tardes de autógrafo? Qual foi uma bem marcante para você, Walter? A que teve mais gente foi com o Mark Ramone, porque recém assim tinham falecido os integrantes dos Ramones. Foi a segunda vez que ele foi lá. E foram mais de 1000 pessoas. Ele fechou a galeria. Vamos voltar. Vamos voltar? Quanto tempo? Agora. Voltando, Rock Reclame no ar, aqui está... Hoje nós temos uma edição especial, não é mesmo, Edu Paes? Já estava ouvindo as histórias aqui. Não. Aqui no backstage acontecem coisas que ao vivo aqui no rádio também é outra vertente. Mas nossos queridos colegas de bancada, Karen Novas e Emerson Souza, estão lá no Cannes Lions. E daqui a pouco vão trazer o que é de mais interessante está acontecendo no festival. E se você quiser acompanhar tudo por lá, se liga nas redes sociais do Reclame, sempre. @programareclame e na hashtag Reclame em Cannes. Olha esse Roger, meu. Reclame em Cannes. É o Reclame há 16 anos, fazendo a maior e a mais fodástica cobertura de Cannes Lions, direto da Riviera Francesa. Pois é. Pois bem,
Edu. Por que você não foi esse ano, me fala? Não, porque eu tenho que estar aqui com você recebendo os nossos convidados. Que por favor, quem são esses convidados, Edu Paris? Bom, um deles, ele registrou grandes momentos de nomes como Raul Seixas, opa, Renato Russo, sim, Mano Brown, Chico Science e até, velho, Bezerra da Silva. Como assim, meu? Um dos maiores fotógrafos do Brasil, especialmente quando falamos de cultura e música, ele é Rui Mendes. Muito bom, seja bem-vindo, Rui Mendes. Bravíssimo, bem-vindo, Rui. muito bem, Rui Mendes. Prazer. Pois bem, Rui, agradecido pela sua presença. Você já esteve aqui no nosso programa há um tempo atrás, mas hoje nós vamos falar sobre bastidores e muita fotografia do nosso outro convidado também, não é mesmo, Edu? Muito bem, ele é o criador, nada mais nada menos que o criador da London Calling Discos. E para quem está ouvindo aqui a Kiss FM, já está ligado onde é que é e o que é a London Calling Discos. Referência para colecionadores e amantes de rock, tem uma das maiores coleções de vinil, arquivos fora de catálogo e itens de colecionador. O nome dele é Walter Thiago, também tá. Seja bem-vindo, Walter. Bem-vindo, Walter, London Calling. Muito bem, hein? Muito bem que a gente já começa, Rui Mendes. Bem-vindo aqui, estando conosco. Rui, seu trabalho fotográfico, você... Há quatro décadas, você tá aí correndo, fazendo filmes, videoclipes, mas... E você também foi pra viagem também. Quais foram os cantos do mundo que você já percorreu, Rui? Eu fui com você, né, Arthur? basicamente o quê? Sudeste Asiático, agora recentemente México, fomos ao México e ao Chile, com o pessoal da revista Tá Suave, para fazer as feiras canábicas. Essa é uma história que realmente é um negócio, né, que explodiu no mundo. O vídeo que acontece no Uruguai, no Canadá, no que acontece na América, no planeta inteiro, né? Mas foi bem interessante. Essa viagem no México foi a última que a gente fez. Foi uma viagem bem interessante. O México é muito legal, é um país criativo, um país com uma história preservada, super interessante. Walter, você, cara, você... Eu sou um admirador, eu já comprei de discos na London Calling. Eu também, eu também. CD, Edu. Eu também. É impressionante, eu acho que eu já deixei pra ele pelo menos os três Rolls Royce do Osho. Um dos três. Não, um dos 99 eu já dei três pra ele. Ah, três dos 99. Walter, o teu acervo, a tua pesquisa, quando começou essa história? Então, antes de abrir a loja, tocava, né? Discotecava, tinha banda, mexia com isso. Isso nos anos 50? Não, anos 80, porra. Anos 80. Eu abri a loja e eu estava completando a maioridade ainda, era novinho quando eu abri, né? Era magrinho, era assim, ó. Era sequinho! Magrinho. Que ano foi isso? 86, é. Então, e aí nós estamos lá até hoje, né? E uma referência aí pra galera que gosta dessas coisas assim, diferentes, né? Que a gente trabalha lá e mexe com um público que gosta de coisas realmente que fogem um pouco desse mainstream todo aí, né? Essa parada meio comum e tal, né? A gente procura sempre estar apresentando sons bem diferentes pro pessoal, até o próprio gosto, né, do Arthur, que é umas coisas bem, bem loucas, bem diferentes, a gente sempre está mostrando, dando um toque de coisas diferenciadas e tal. Mas lá na sua loja, assim, nas paredes, a gente tá com o Rui Mendes, que é o monstro da fotografia, da história do rock, do jazz, do blues e das viagens, mas eu vejo que tem um monte de fotos sua com ícones do rock and roll, do metal. Fala os tipos ali que você tem de fotos. Eu vi com Ramones, diz pra gente. Motorhead, o Leme, né? O Leme tem porrada de fotos diferentes. Então, assim, de quadros de autógrafos que a gente fez da loja foi cerca de 50 redondos, né? Assim, começou, a primeira foi com Buzzcocks. Buzzcocks, olha isso, Rui! Legal, hein? Em 95. Aí seguiram-se muitas outras, né? Cinco vezes, como eu falei, com o pessoal dos Ramones, com integrantes dos Ramones, teve com o pessoal do L7, MC5, Mission, não consigo me lembrar
de muita coisa agora, assim, mas foi com uma galera. E assim, essas fotos que você falou, tem muita foto que eu tirei fora, assim, no exterior, né? Com Stray Cats você tirou foto? É, sim, Stranglers. Stranglers, não são nem os nomes, não, mano. Ele tava com a camiseta do Stranglers. Então, o cara enjoado. Já deu. Com gente que já morreu até, tem vários, né, com vários artistas assim. Mas tudo na raça também, né? De em show lá fora. Ou às vezes tem algum conhecido produtor lá de fora. Não, que a gente teve agora um rip, uma morte agora recente do baterista do The Cramps. Sim, o Nick Knox. Né? Eu conheço o Kid Kong Powers, né? Conheci ele na Holanda, levei toda a minha coleçãozinha do Cramps para autografar, falei que eu tive no show, ele acompanhou o Nick Cave aqui no Brasil, né? Nick Cave vai tocar aqui em outubro, mas o Lux Integer já não canta mais, que também faleceu, né? Que é o vocalista do The Cramps. Ô Rui, nesse cenário assim, de grandes shows que você esteve, o que você se recorda assim, de fotos marcantes de show que você teve a oportunidade de fazer? Pô, posso fazer uma... Um adendo? Não, eu vou fazer até voltar um pouco no tempo, de volta para o futuro. Como é que começou? Boa, qual boa! Qual foi a primeira? Né? Porque aí a gente vai para onde o cara viajou. Mas como é que começou? Eu tenho foto dele, que me deu uma foto do Raul Seixas. Ah, então, tá vendo? Como é que foi? Começou, a história eu era... Eu tinha uma namorada, a Tereza, que era irmã do Zé Augusto Lemos, que era um jornalista Scott. Que escrevia na Folha de São Paulo já nessa época. E ele foi fazer um freelancer com uma revista do Rio chamada Pipoca Moderna. Nossa, um que clássico. Era do Zé Emílio Rondô e da Ana Maria Baiana. E eu fotografei, me pediram para fotografar um incipiente movimento punk de São Paulo. Era tão incipiente que o Ira estava na parada, Ratos de Porão, Mercenárias e tinha um outro, outra banda que Inocentes, não lembro agora. Tinha Inocentes e tinha... Cólera. Não, Cólera. Olho Seco. Cólera, não era tão radical assim. Tinha um grupo que era mais New Wave, que era o Azul 29, e mais uma outra banda que eu não me lembro. Mas essas três bandas ficaram mais na minha cabeça, porque eu fiz essas fotos e a Pipoca Moderna não vingou. Então eu fui pago e eu miquei com as fotos. Os caras foram super legais comigo, quer dizer, pediram desculpa, mas que eles fecharam a revista por falta de grana, não tinha nem como me pagar. E nessa mesma época eu tinha uma chapa anarquista na ECA, na USP. Esse ruim. E aí o que eu fiz? Eu troquei as fotos que eu tinha feito do Ira, dos Ratos Porão, das Mercenárias, para um show na ECA, porque a gente tinha ganho a eleição da Libelu. Que era a facção germinal do PT nas universidades. E a gente ganhou a eleição por 4 votos e eu fiz uma festa do Gato Morto. Que era o Gato Morto, o gato era o símbolo da Libelu. Então a gente fez a festa do Gato Morto e tinha essas 3 bandas punk. Meu, foi um quebra-quebra na USP, mano. Porque desceu os cangaceiros de Osasco. Juntou com o pessoal da história. Treta, e aí era treta. Hippie, punk, mas meu carro eu virei uma ambulância, cara. Meu carro virou uma ambulância de levar neguinho ferido pro hospital universitário. Esse foi o começo? Suave, esse assim? Esse foi o começo. Agora, o começo com rock and roll, que foi mais interessante, foi engraçado, que a primeira banda que eu fui a um show na minha vida de rock foi em 1978, e era nada mais nada menos que Led Zeppelin, com o Joe Bonham. Cara, que é isso? Para. Aí, aonde foi esse show? E foi em Portland, Oregon. Tá. E aí, cara, eu nunca tinha ido a um show de rock na minha vida, eu tinha 16 anos. Fazia intercâmbio nos Estados Unidos. Aí ficou difícil, né? Porque imagina, você começa com Led Zeppelin, depois ficou meio difícil. Né? E a partir disso você fotografou Raul Seixas. E aí foi indo. Aí depois eu tava. Meu colega de sala na ECA era Paulo Ricardo. Eu fiquei muito amigo do Kiko Zambianchi. Aí depois eu fiquei muito amigo do pessoal do Ira. Aí depois eu fiquei muito amigo da Sandra das Mercenárias, do
Clemente, a gente andava praticamente no mesmo lugar, né? Todo mundo ia pro Madame, todo mundo se encontrava. Era um núcleo, né? Era uma célula, né? Ali era um núcleo, é. Ali todo mundo. Quer dizer, todo mundo foi pro Napalm, todo mundo foi pro Carbono, todo mundo foi pra. Foi o Madame, acho que foi o que mais durou, né? Ah, sim. Você frequentava esses ambientes, né, Walter? Sim, discotecava no Madame antes de abrir a loja, em 85. Discotequei lá um bom tempo. Tinha a turma do Carbono, tinha a turma do Madame. É, mas depois o Carbono foi uma vida curta e. Muito, muito breve, né, muito Rui? Muito breve e teve umas. Era sensacional a casa, mas ela teve duas vidas, né? Teve no começo quando abriu, aí fechou e teve também uma. Um pouquinho. Foi um hiato, teve hiato. Eu fui DJ lá durante um ano e meio, dois anos. A casa durou três anos e meio, quatro anos, o Carbono 14. Mas não tinha uma. Não era. Não tinha assim. Não era. Tinha semanas que não abria, né? Tinha. Não era uma coisa que você sabia que você ia lá, queria uma dama. A Madame era abrir a fiel. Todo dia. As pessoas frequentavam uma dama. Isso tudo a gente está falando dos anos 80, né, gente? 80, entrando dos anos 90, né, Edu? É, essa época foi, hein? Edu, vamos tocar um som? Poxa, então, o que você preparou? Qual é os petardos sonoros que nós temos aqui no nosso Rock Reclame? Lembrando que você também nos acompanha ao vivo em vídeo e basta interagir com a gente pelo Facebook, mandar pergunta, facebook.com/programa-reclame, o Rock Reclame, para não esquecer, tem o apoio de quem? Jamute. Jamute, uma das maiores produtoras de áudio do Brasil. Que som nós temos aí, Edu? Olha, eu vou fazer uma coisa diferente aqui, viu? Opa, vou tocar dois sons. Vou tocar dois sons agora. Fez a barba? Fiz. Barba, cabelo e bigode. Papo louco. Deixa eu falar aqui que eu vou mandar dois sons pelo seguinte: vamos mandar um Inocentes, que ele relembrou bem aqui a época aí, onde foi o começo. Depois a gente vai mandar um Sisters of Mercy, porque começou a falar de Madame. Sister of Mary Ann, tem mais fato. Então, Andrew Eldritch no vocal. Vamos rolar um do Crash of My Reflection, que era a cara daquela noite maluca do Madame. Mortícia Adams chegando no pedaço. Vou te contar. Vamos lá então, já volta aqui no Rock Reclame. Rock Reclame no ar. Mas estamos aqui na live. Olá. Um, dois. Vai chamar o vídeo? Ah, é verdade. Agora a gente chama os vídeos ou não? Muito bem. Vamos? São dois. O que? Vamos o quê? Vamos chamar os vídeos? Vamos lá, o que temos? Nós temos o vídeo do Rui Mendes e o do Walter. Ah, quero ver. Qual o primeiro? Aí é com... Pedrinho. Pedrinho. Vocês decidem qual. Por favor. Então vamos agora com o do Walter, porque o Rui Mendes acabou de falar. Walter, London Calling, que é demais o vídeo, ó. Vamos lá. Resolvi abrir a London Calling aqui em 1986, tinha acabado de me formar como professor primário. Como dizia meu pai, eu já tinha nascido com um disco debaixo do braço, porque eu estava sempre com um disco debaixo do braço. Eu discotecava em casa noturna, tipo Madame Satã, Ácido Plástico, tinha banda na época. Nos livros está distante, eu acredito, em Flávio Cavalcante, eu acredito, eu acredito. Acima de tudo, eu sou colecionador. Particularmente tenho uma coleção grande assim de vinis autografados, vinis e CDs autografados. Aqui está autografado pelo Lennon, essa edição especial Picture Disc do Ace of Spades. Aqui pelos quatro Ramones, sendo que três deles já faleceram, né? É, o Ace of Spades também, né? É. Cramps autografado também, Clash autografado também, Sex Pistols pelo Johnny Rotten. Agora eu tenho uma coleção autografada pelo Iggy Pop, até determinado período, né? Esse é um vinil muito raro. Esse pelo Angus Young e Brian Johnson, do AC/DC. Faço o que eu gosto até hoje. Na época já viajava para assistir bandas que eu gostava lá fora e, assim, fazia contato mesmo chegando junto e falava: olha, pô, eu sou do Brasil, sou fã, e isso e tal. E acabava pegando algum tipo de contato com esse pessoal de banda. Bom, esse foi aí o vídeo da galeria lá, a gente assistiu. Galeria do Rock. Rock.
Você que tá assistindo, você sabe, foi lá, fez compra, mas ó, rodou aquilo, subiu, desceu escada. Aquela loja é inacreditável. Ah, né? É sensacional, sensacional. Hoje a galeria, bom que se diga isso, hoje a galeria tá outra coisa. Você faz muito tempo que não vai lá, dá uma passada que aquilo mudou bastante. Hoje tá bem bacana a galeria, tá bem, bem mais cuidada do que sempre foi, tá um lugar... Um baita passeio para encontrar ritmos, sons, o tênis e para levar a família, as camisetas, isso aí, para levar a família, com criança, tem tudo lá, tá bem bonita a galeria. E agora a gente vai com um vídeo, bom, é uma entrevista, o cara que entrevistou é meio meia boca, mas, né, Arthur Veríssimo com Rui Mendes, manda ver para nós aí. Clipe com os Mutantes, que você não. Você não viu o show que dos Mutantes? Mano. Você não viu o show do. Eu vi o show dos Mutantes. Mas que Mutantes? Eu não tenho Mutantes. Não, você tem o Arnaldo. O Arnaldo, Balada de Louco. O fundador dos Mutantes. É. Ele estava sendo recontratado pela Virgin, ia lançar todos os discos que ele tinha participado. Deram um caminhão de dinheiro pra gente. Na época era assim, $25 mil, era muito pro clipe. E a gente foi pra Tiradentes, fizemos o clipe, editamos o clipe. É quem me diz e não é feliz. Eu lembro que eu recebi um telefone, né, mas falando assim, ô Rui, quem é esse cara? Eu falei, esse cara é o Arnaldo Batista, meu. Como assim? Ele tá assim? Eu falei assim, como assim ele tá assim? Não, porque a gente não tinha. Não via, a gente não viu o cara. Vem cá, vocês assinaram um contrato com o cara sem ver o cara? Pô, o Arnaldo teve perda de massa encefálica. Ele pulou no terceiro andar do. Ele teve esse acidente. Do HC. O João Gordo viu esse clipe e chorou. João Gordo? É, chorou. Aí é difícil, aí, hein? Aí o nego começou a falar que ele tava muito triste. Eu falei, bicho, é Balada do Louco, de um cara. Não é que tá triste, ele tá. Emotiva. Tá emocionante. É, vai no âmago da alma. É. Sim, sou muito louco. A gente entrou nesse clipe. Videoclip. Em vários festivais a gente ganhou todos. Eu nasci há 10 mil anos atrás. Essa é uma foto de 87. É o Raul Seixas, né? Veja. A história é engraçada porque ele me pede pra. Eu chego na casa, 10 horas da manhã, a mulher dele fala: você é um fotógrafo? Eu falei: sou. Sobe lá, acorda ele. Eu falei: hã? Como assim? Sobe lá, acorda ele. Aí eu subi, era uma edícula. Aí eu... Olha o Raul dormindo, né? Eu, Raul. Que isso? Raul, acorda o Raul e fala assim, você é o fotógrafo, né? A gente tá voltando aqui novamente, Rock Reclame no ar, vocês escutando essas músicas inacreditáveis, seleção especial de Edu Parry. Ah, hoje tem inspiração pra tocar, hein? Pois bem, hoje o nosso programa, nós continuamos esperando os nossos refletores, né, o eco chegar de Cannes Lion, e nós temos a presença dos nossos convidados, o grande fotógrafo, meu parceiro, já esteve na Índia, já circulou pela Indonésia, já foi ver os caras com a coteca, já ficou peladão por lá, já aprontou, vai revelar quem é o Botinhas, que é um dos maiores roqueiros do Brasil, mas a gente vai revelar quem é Botinhas. E também a presença do Walter, Thiago. O Walter é uma figura fundamental, faz parte do imaginário da minha vida. O que eu tenho de discos na minha casa, eu tenho pelo menos, acho que uns 700 discos do cara. Eu fiz o cara ficar rico, né? Meu. Eu tenho uma coleção de 600, 650 vinis lá em casa. Não lembro quantos são da Londra. Vinha um adesivinho no plastiquinho do disco? Vinha. É, né? É que o museu então, do disco disso, tinha muito isso. Eu lembro disso. E aí eu tô querendo lembrar agora quantos tem lá em casa. Muitos eu comprei, depois que eu entrei na rádio aqui, o pessoal começou a me dar. Uma vez aí tinha. Tem no site da rádio, tinha lá, sabe, aquelas coisas de coloca nome, que banda gosta, aí tinha hobby. Não sei porque os caras colocaram hobby. Aí eu falei, puta, que hobby que eu tenho? Eu falei, tá bom, vai. Colecionar vinil, meu velho. Os ouvintes, tudo da rádio, que não tinha mais o que fazer com vinil, começaram a me trazer vinil. Hoje em dia. Eu tenho umas coisas lá em casa que eu nem sei se vale
pouco, porque alguma coisa vale, umas coisas que o pessoal trouxe. Na Inglaterra existe ainda, aqui no Brasil também, esse clube de colecionadores, de discos de época dos anos 60, 70, e tem um valor incomensurável. Agora, Rui, você nessas suas, nesses seus trabalhos, o que você está fazendo atualmente? Porque eu vi você fazendo vídeos com artistas aí, que estão na crista da onda, né? E do underground também, né? Eu passei o ano passado, retrasado, parado por causa da minha saúde. E aí eu estou voltando ao trabalho pesado. E a última coisa que eu fiz importante, assim, que merece falar, eu fiz o último clipe do Projota. Heyday, que tá no ar. Foi um projeto que o Haroldo, o empresário do Projota, me pediu para eu fazer um vídeo. Eu tenho um parceiro chamado Chris Winter, que edita comigo, dirige comigo. Quer dizer, ele dirige comigo e edita, e eu faço assim, uma fotografia dos clipes. Estou fazendo também, tem uma banda nova que a gente também está fazendo o clipe, e eu fiz as fotografias, que é uma banda de rock bem interessante, chama Seu Edinaldo. Seu Edinaldo? Seu Edinaldo, é uma banda da Sony, que vai ser lançada logo logo. Quer dizer, já foi lançada, mas o clipe vai pro ar agora dia 22. Que agora os clipes são lançados toda sexta-feira. E ninguém mais está fazendo DVD, todo mundo está fazendo singles. Então essa é a nova moda, ninguém faz mais DVD. Ele faz um clipe, faz um single, lança como se fosse um single na internet. Como é que você vê esse mercado, Walter? Há 32 anos... 10. Opa! Vamos voltar? Vamos! Já faz essa pergunta já ao vivão. Vamos lá. Walter, como é que você vê essa revolução no mercado digital, que também tem esse revival de cassetes, de vinil, o CD, mas a gente vê tudo é funcional em aplicativos. Como é que é o mercado? As pessoas procuram para comprar vinil, CD, cassetes. Como é que você enxerga isso na galeria do rock lá na London Calling? Então, atualmente assim, em termos de CD... o que mais assim, o pessoal procura são coisas reeditadas em edições deluxe, em edições especiais, com bonus track ou box set. De bandas mais novas, assim, procura mais ou menos. Agora, essas reedições que são toda semana, toda sexta-feira, tem reedições magníficas que saem lá fora. Aqui no Brasil, uma ou outra coisinha eles lançam. Agora, e tem a geração, uma molecada de 15 anos que já entrou direto, não passou pelo CD, já foi direto pro vinil. Essa molecada procura AC/DC, Ramones, Doors, Beatles pra caramba, principalmente. E muita molecada, eles não querem saber de 180 gramas, essas... Não, eu quero o vinil dos anos 70, ou dos anos 60, da época. Ou da época, dos anos 80. Mas paga aquele valor, que isso daí é coisa de colecionador. Então, e existem discos, por exemplo, Beatles, que existem 10 reedições diferentes só no Brasil. Lá fora é mais ainda. Então você pega uma dos anos 80, vale bem menos do que uma dos anos 60. Aquela capa, sanduíche, mono, estéreo e tal. Então tem todo um... Só que tem muita gente que hoje em dia está no mercado, trabalha e vende, mesmo quem está vendendo não saca muito essas coisas. Esses detalhes, pois, né? Eu já nasci com, que meu pai falava, quando eu era pequenininho, eu falava assim, nasceu com um disco debaixo do braço. Quer dizer, eu gosto, eu amo e eu coleciono. Então você tem que meio que entender do negócio, né? Você tem a tradição do Kid Vinil, né? Então. Eu ia no programa dele, eu tinha 15 anos de idade, né? Olá. Aliás, tive o prazer de fazer quem tá falando? Vários programas com ele, inclusive o último, 48 horas antes dele, que é a parada cardíaca, ela foi, eu era o convidado, eu que fiz o programa com ele, tal, né? Um parceiro, enfim, mas esse tipo de coisa assim, mudou muito de uns anos para cá, mudou muito assim, o perfil, é incrível, um molecadinha que às vezes vai lá, outro dia foi na loja sábado, um amigo de 12, 13 anos, ela queria discos do Doors e coisa assim, por causa do pai, aí você mostra o CD, ela quer um LP.
Entendeu? Então tem toda uma coisa de cultura também, né? Que vai passando de pai para filho. Ô Rui, isso, nessas dicas que o Walter estava passando aqui para nós, para os ouvintes, o que você tem no seu sarcófago de LPs de vinis lá guardados ainda? Você sabe que eu tinha uma coleção muito legal de Motown, mas muita coisa, mais uns 1000 discos. Mas aí ficou com uma ex-mulher, perdi todos os meus discos, não tenho nada. Nada. Agora, nós temos alguém que tá tudo no ar, né? Eles estão aí mesmo. Velho. Não, eu tô sofrendo. Não, eu senti isso, eu fiquei tão mal com o Rui, que ele ficou assim com um semblante. Ai. Raptou aquela caixa da Motown, da Stax Records, é isso? Tudo isso, tinha Stax, Rufus Thomas, Otis Redding. Tem valor isso. Stax, tinha tudo em vinil, tinha as caixas todas. Sabe onde encontra hoje em dia isso aqui no Brasil? Lugar nenhum. Lugar nenhum. Então uma caixa em casa. Na casa da ex-mulher dele encontra. Na casa da ex. Os nossos colegas estão por perto, estão rastreando. Eu acho o seguinte, eu estava tentando falar com eles aqui pelo WhatsApp, então quem me vê. Com quem? Com o Emerson Souza ou o Caranova? Com os dois, né? Porque eu estava tentando fazê-los completar a ligação. Parece que a coisa anda tão boa lá que nem consegui discar para o Brasil, eles estão conseguindo. Mas eles estão acompanhando a gente lá. Estão vendo lá. Estão vendo, é. Vamos ver, chama eles aí, vamos ver se eles estão na linha aqui, vamos ver. Caranovas, Emerson Souza, câmbio. Houston, entra em contato com vocês. Aonde vocês se encontram? Tá de brincadeira, né? Estou aqui ligadíssimo, ó, recando direto para a Riviera Francesa. Meu amigo, 2h40 da manhã aqui, cara. Você vê pela voz que o negócio não tá fácil, né, meu senhor? Não tá fácil, mas a gente tá aqui. Tamo vivo. E essa voz, o que que tá acontecendo aí em Cannes? O que que vocês já observaram? O que já aconteceu? Fala os pontos altos pra nós. Boa, vamos lá. Meu, Cannes tá numa experiência totalmente nova esse ano. É um festival um pouco menor, 2 dias a menos. Costumavam ser 7 dias direto do maior festival de criatividade do mundo. Agora são 5 dias, segunda a sexta, então aquele monte de competições divididas em 26 categorias, estão muito mais concentradas, então sai prêmio toda hora, tem evento toda hora, tem festa toda hora, cada um tem que correr para um lado. A gente está gravando com um monte de entrevistas bem legais lá pro Reclame no Multishow e que a gente vai trazer também no Rock Reclame. Então assim, o volume é frenético, cara, a gente só consegue dormir na hora de acordar. Ah, tá. E essa voz é de ficar acordado então, né? Não, não é essa voz, é por causa do fuso. Oi, ele! Fere um pouco. É verdade. É, o fuso rosé, o fuso tinto, o fuso branco. A gente fica confuso. Emerson Souza, o que que você observou, o que que você está constatando que realmente deixou os seus cabelos iguais ao do Neymar? Na verdade é o seguinte, nada vai deixar o meu cabelo igual ao do Neymar. Até porque até o Neymar não ficou igual com aquele cabelo. Mas aqui, assim, além do sol frenético, aqui um sol absurdo de 40 graus até as 10 da noite, o mercado publicitário brasileiro vem participando de uma maneira diferente, né? A gente, o festival mudou os modos, a maneira de julgar as peças, e isso vem interferindo na participação mundial. O Brasil, embora não tenha participado bem, por exemplo, na categoria outdoor, que é uma categoria tradicional no país, teve uma surpresa boa, que é um Grand Prix em mobile, um Grand Prix em print. Então, assim, a gente está se reinventando junto com o pessoal. Muito bem. E a atmosfera aí mudou, então? Você está trazendo para a gente aí que mudou a forma de julgar. Explica um pouco mais isso para a gente entender aqui. O que que mudou? Os nossos ouvintes querem saber. É engraçado que geralmente tem um número básico aí que o pessoal faz a conta de que 1% de todos os trabalhos inscritos acabam ganhando o leão. Geralmente 10% vão para os finalistas, 1% acaba leão. Cada vez mais o júri está mais criterioso. Então, assim, para ganhar leão, que é o tradicional troféu aqui de Cannes, tem o leão de ouro, de prata, de bronze, além do Grand Prix, que é o melhor trabalho de cada uma das categorias, né? Tem a categoria de filme, que jogos comerciais, a categoria de print, que jogos anúncios e as coisas impressas, a categoria de rádio.
os caras estão muito, muito mais focados em só achar o melhor. Então, em vez de dar 4, 5, 6 troféus para cada trabalho, tá dando 1, 2, cada vez mais tá valendo a vez. Se você ganhou um leão esse ano, é que o leão tá valendo de verdade. A galera tá pegando pesado, assim. Foram 38 leões pro Brasil até agora e 2 Grand Prix. É muito raro o Brasil ganhar tanto Grand Prix assim. A maioria das vezes, obviamente, não se tem nenhum Grand Prix, de vez em quando um, e o Brasil já tem 2 e a gente está no segundo dia do festival. Então, temos uma boa chance de aumentar aí esse rendimento, mas, em compensação, no número total, ainda são poucos os leões comparados aos anos anteriores, que o Brasil já teve mais de 100 no final de um festival. Karen e Emerson, eu queria saber quem teve o privilégio de entrevistar o David Droga. Esse é um dos maiores criativos do planeta. Quem é que esteve com ele, com o Mr. Droga? Olha, na verdade, quem entrevistou o David Droga foi a Bruna Calmon. Mas a gente tem a oportunidade de ver o Droga de perto e vou te falar. O bicho é feio, viu? Um australiano baixinho, mas o cara manja muito de criatividade. Já fez trabalhos premiadíssimos e deu uma palestra, aliás, na primeira palestra do festival. Ele que foi homenageado no ano passado com o Leão de São Marcos, que é entregue por todo o conjunto da obra dos grandes publicitários. Ele deu uma palestra muito interessante, falando que assim, o mais importante é você não ter medo de arriscar e principalmente trabalhar com pessoas que valem a pena. Então, se você está trabalhando com alguém que te enche o saco, que você acha que não acrescenta em nada, repensa a vida aí, meu irmão, que daqui a pouco o negócio não rende mais não. É, por isso que vai ficar só eu e o Veríssimo aqui, a gente repensou bem, vocês podem ficar por aí mesmo, viu? Exato, a gente vai trazer a sede do Rock Club pra cá, vocês estão fora do programa, obrigado. Puta, eu que agradeço. Mentira, eu sei que vocês estão com saudade da gente, a gente também tá com saudade de vocês. Ó, aproveitar aqui, ó, a gente vai sortear uma camiseta aqui, por favor, né? Eu tô vestindo até uma camiseta também. Vamos sortear uma camiseta, Who the Fuck is David Droga? Tem sorteio hoje, o Roger mandou pra gente essa daqui, ó. Roger! Pro pessoal da live aqui, ó. Pra sortear hoje, eu tava abrindo aqui, já está mostrando hoje. Vamos sortear aqui pros ouvintes que participaram aqui, ou não é, Veríssimo? Por favor, os nossos ouvintes, os nossos convidados. A gente tá tendo privilégio, viu, Emerson e Karen? Nós estamos com Rui Mendes, o grande fotógrafo, e com Walter Thiago, que é um cara responsável pela história sonora dessa cidade de São Paulo e do Brasil, viu? Conhecemos os dois de longa data. O Rui, foi um prazer já ter passado pelos microfones do Rock Club antes. E o Walter é uma referência em vinil desde sempre. E com certeza quem curte vinil já passou na loja do cara. Eu encontrei o vulgo Michael Walgar, o Walgar do Toy Dolls, na loja dele. Quando eles vieram para o Brasil, uma das primeiras vezes, peguei autógrafo do Walgar, que é o maior mito do punk rock na guitarra. Foi um prazer passar por lá e dar um abraço no Walgar. Meus queridos, o que vocês têm ainda para ressaltar de tudo isso que está acontecendo aí em Cannes e também do que vocês estão curtindo aí nas baladas? É, mas seja breve, porque o tempo de vocês é pouco. Já que o programa vai para aí, eu já vou cortar os microfones logo, logo. Antes do Emerson fazer a parte social, que é o que ele entende mais aqui em Cannes, o cara é quase o prefeito de Cannes na terceira semana de junho. Eu percebi isso, porque vocês falaram que quem na verdade entrevistou foi a Bruna Calmon. E a minha pergunta era, o que vocês estão fazendo aí então? Isso! Alguém tem que trabalhar nessa brincadeira. Eu estou fazendo a prova do Rosé. Mas então, é legal a gente pôr dos dois Grand Prix. É bacana a gente falar que um deles foi para da agência África, com um case muito legal de Budweiser na categoria Print, e o da Edmobile foi da Grey Brasil, com um case pro Reclame Aqui também muito, muito bacana. Se você entrar nas redes sociais do Reclame, no arroba programa Reclame, na hashtag Reclame em Cannes, lá no inspired.com.br, já dá para ver alguns desses trabalhos e entender melhor o que é premiado aqui em Cannes. Obviamente a gente vai levar tudo isso pra TV, pro site, também pro Rock Reclame na rádio, né? Em breve, mas já dá pra ter uma provinha. E outra coisa, você fala da minha voz, eu acabei de sair de um baita show do The Killers, você não tem ideia, cara. Um show exclusivo rolou aqui pelo Spotify, a gente conseguiu acesso exclusivo lá também. Foi muito bacana, ficamos na frente do palco, como você adora, Edu Pares. Daqui a pouco eu vou postar tudo lá no arroba Karenova, do lado do Instagram. Então, se você quiser saber como foi o show do The Killers aqui em Cannes, entra lá e dá uma olhada. E segue, obviamente, arroba programa Reclame, Instagram, Facebook e Reclame Cannes na hashtag para saber o que de melhor acontece por aqui na propaganda e na criatividade, né, Emerson? É isso aí.
de cana é para poucas pessoas mesmo. Mas se você não pôde estar aqui por algum motivo, ou porque você é pobre, ou porque você... Nossa, que isso? É feio. Entra lá no Reclame em Cannes, acompanha tudinho e se sinta bonito. Tá bom, você tá bem chapuleta por aí, olha, eu agradeço. Eu não sei o que ele foi fazer lá, porque ele é pobre e é feio. Ou se não pagaram pra ele, ou alguma coisa aconteceu, eu não sei. E é anão ainda, eu não sei. Ah, mas o que ele foi fazer lá? Não... Olha, seguindo o seu próprio raciocínio, desculpa, eu sei o que você foi fazer aí, desculpa. Aliás, eu não tô sabendo, porque um tava provando o Rosé, o outro tava no show do The Killers. Quem tá trabalhando é o Bruno. É a Bruna. É isso? Ah, e o Marcinho. Aliás, eu vou cobrar o Roger Garcia, nosso diretor geral, porque nem eu tô com uma camiseta dessa aí do David Brown, vocês vão sortear, viu? Nem ele me ofereceu ainda. Eu vou dar uma cobrada no caboclo aqui. Aproveita. Quem tá trabalhando lá é o Marcinho, viu? É o Marcinho, verdade. Olha, queridos, muito obrigado. A gente continua nesse nosso altíssima vibração. Quando vocês voltarem, vocês contam mais pormenores aqui no nosso Rock Reclame. Pode deixar, vai ter muito detalhe, vai ter muita coisa bacana. Vai acompanhando a gente daí e daqui a pouco, terça que vem, aliás, tem convidado boníssimo. Aliás, boníssima também, né? Duas convidadas pra chacoalhar o negócio. A gente vai fazer o suspense, mas daqui a pouco estão aí. Não precisa, os convidados bons... Obrigado, Walter. Obrigado a todo o pessoal que está acompanhando aí o programa, tanto no rádio quanto no Facebook. Um abraço para todo mundo e semana que vem a gente tá aí. Bom que vamos. Tá bom, chega, já atrapalharam demais. Pode 21h49. Tá, tchau, vai. Tchau, pro Rosé. Vai lá pro Rosé. Vai dormir rapaz. De conchinha os dois. Então vai dormir lá, ô Killers, bonitinho. O papo tá muito bom aqui, vocês estragaram tudo, o papo tava mó legal aqui. Eu tenho até uma pergunta aqui pro Walter agora. Tchau, vai dormir, abraço. Qual pergunta você tem pro Walter? Bom, vamos lá. Já direto de Cannes, já Emerson Souza e Caranópolis. Olha, estou cada vez mais convencido que aquilo é uma festa. Sempre. É uma festa aqui. Quantas vezes você já foi pra lá? Sodoma e Gomorra. É? Eu vou te falar uma coisa. Não, ali é um baita festival onde realmente acontece inspiração e criatividade no universo da publicidade e de todos os recantos da sua alma, Edu Paris. Muito bem, estamos aqui com o Walter Thiago, criador da London Calling, Rui Mendes, fotógrafo do mundo do rock and roll, entre outras coisas. Walter, você estava falando como é a London Calling, tudo que aconteceu lá, que continua acontecendo e tal, mas você se colocou num ponto aí que a gente estava falando aqui fora do ar, que como é que começou essa sua paixão pelo colecionismo, por ser colecionador, pelo vinil, pelo disco? Como é que foi isso? Você falou que seu pai falou pra você que você já nasceu com vinil debaixo do braço e tal. Então, como é que começou isso pra virar hoje o que é, né? Você é um chipófago de discos? Então, eu acho que muito cedo, né? Minha mãe gostava de rock and roll, né? Minha irmã era fã de Bowie, coisas assim. Meu irmão era Black Sabbath, Uriah Heep, aquelas coisas assim. E eu via isso desde sempre na minha casa. Comecei a comprar disco com 11 anos de idade. E comecei a gostava de discotecar, gravar fitas, fazer som em toca-disco. E comecei a discotecar em alguns lugares, que nem falei, Madame Satã, em 44, várias festas nessa época. E aí, eu adorava lojas de disco, que era o lugar que eu mais gostava de ir desde garoto, desde moleque. E resolvi montar uma loja de discos. Como eu já discotecava na noite, conheci uma galera, fiz uma propaganda aí na noite, olha, pô, vou abrir uma loja. A festa de inauguração da loja foi no finado Ácido Plástico, na época. Nossa! Até o Rui deu uma risadinha ali. Mas esse lugar era sensacional. De vez em quando tinha umas tretas assim, mas era sensacional. Tocou muita banda importante. Primeiro show do Replicantes, eu lembro, em São Paulo, Rio Grande do Sul, foi lá. Era um lugar bem bacana. Foi a festa da loja em 86. E desde então a gente tá nisso aí. Eu faço o que eu gosto, né? Sempre mexi com isso. É a paixão, né? Sou colecionador também, além de tudo, né? O pessoal me procura, gosta muito de conversar a respeito de música só. As pessoas gostam de saber mais, né? Sobre, por exemplo, que nem você estava comentando de disco, né? Sobre edições de disco, que já é meio diferente do CD, né? O CD hoje em dia ele tem essas reedições aí especiais, deluxe e tal. Mas em termos de vinil,
É, sabe, tem umas histórias aí que são bem legais, né? De detalhes que... Então, a respeito desses detalhes, o Rui Mendes, ele foi responsável de ter feito capas de discos antológicos do cancioneiro, do, sabe, da música popular brasileira, do rock and roll. Rui, você fez capas de Legião Urbana, Ira, Capital Inicial, Inocentes, Ratos do Porão, Sepultura, RPM, muito, super amigo do Paulo Ricardo. O que, que é isso? Você tem esses discos? Tem essas capas guardadas? Isso eu tenho. Isso eu tenho. Esses discos eu tenho. Esses ficaram. Esses ficaram porque esses não dava para deixar. Mas foram várias capas de disco. Eu parei de contar, eram quase 300. Nossa! Isso até 2008, por aí. 10 anos atrás, né? 10 anos atrás. Aí deu. Depois teve uma época que o negócio ficou bem difícil, as gravadoras ficaram bem. Bom, primeiro que o rock and roll diminuiu em 90%, né? E depois que veio uma música que eu não conseguia mais fotografar, quer dizer, na verdade... Adivinha que música era essa, né? Foi impressionante, eu não tinha como, eu conseguia, não conseguia tirar nada daquilo. Então eu tive que migrar para outros mares, porque... O rock estava difícil. E agora, ultimamente, eu tenho uma molecada interessante. A gente não ouve, porque é uma coisa incrível. Um país que música independente não toca na rádio, né? Então você tem esse tipo de problema de você não conhecer e não achar coisas novas. Isso por um problema de organização das próprias gravadoras independentes, de todo mundo, né? Quer dizer, a gente tem. Então é difícil achar uma coisa nova, uma coisa que vale a pena fotografar, vale a pena gastar, porque hoje em dia você ganha muito pouco no rock, na música, você tem que fazer outras coisas. Tem que ser polivalente, né, Rui? Tem que ser polivalente. Ficou muito engraçado. A fotografia digital não é que ela nivelou a coisa por baixo. É que eu costumo dizer que o fotógrafo profissional, ele faz a foto boa com hora marcada. Então, essa coisa que diferencia a gente que trabalha no meio há muito tempo com um monte de gente que vem e faz um clique, faz outro e cobra nada por isso. Então, o mercado deu uma descambada. Então, pasteurizou o mercado, isso, né? Mas eu sou super a favor da foto digital. Não, isso eu vou ser sincero aqui para os nossos ouvintes, Edu Pares. O meu verdadeiro, eu também sou mil e uma utilidades, faço exposições de fotografia, tenho livro de fotografia, e o meu professor sempre puxa saquismo, é Rui Mendes. Olha só. Aprendi com um cara em 2001, eu tava fazendo coisas, filmando, ele me filmando, a gente fotografando, junto com outro time de fotógrafos, a gente tava filmando e fotografando o Kumbamela na Índia, uma reunião de 100 milhões de pessoas. Ruizinho, foi a primeira viagem dele para a Índia. Eu te botei numa parada difícil, Rui? Foi difícil. O primeiro dia eu não consegui enquadrar absolutamente nada. Porque a gente saiu daqui direto, fizemos uma viagem até a Índia, dormiu uma noite e a gente caiu na Índia no Kumbamela. Porque eu não tinha ideia do que era. Então, eu fui sacana. O Arthur, na primeira noite que a gente foi pro hotel para ver as imagens, eu cortava a cabeça dela em diagonal assim, ó. De lado. De lado na testa. A testa dele ridículo. Mas foi bem interessante, foi bem divertido. Foi muito divertido. O lugar é incrível. É inacreditável, é uma Torre de Babel, né? É incrível. Agora nessa, por favor, Edu Paz. Eu vou perguntar pro Walter, que ele estava no assunto do digital, eu ia passar pro Walter perguntar mais ou menos como é que foi isso daí também. Tanto tempo, teve algum momento que o digital chegou a dar uma
do vinil e depois MP3 e tudo, que deu ali uma apertada nos negócios. Quebrando os negócios, né? Então, assim, a gente, acho que como tudo no Brasil, a gente tem que se reinventar, né? A gente parou de mexer uma época com vinil, por exemplo, lá por idos de 96, mais ou menos, ficamos uns 10 anos parados de trabalhar com vinil. Pararam total. É, tinha ali uma coisinha, mano. Aqui, lá fora no exterior, a maioria das lojas nunca chegou, assim, a não ser lojas grandes e tal. Mas fechou um monte, pararam, né? Pararam geral nessa época. Não, mas, fechou tal, né? Isso, então. Mas lojas assim mais independentes que nem a minha ainda tinha um pouco de vinil, mas a procura, entendeu? Mas aqui durou mais tempo isso daqui, esse ato, digamos assim. E eu costumo falar, todo dia vai gente na loja falar assim, pô, caramba, eu me desfiz da coleção inteira, minha mãe jogou fora, conta cada história. Eu falei, eu já sei, não precisa falar. Os caras vinham com um carrinho de feira, de trazer a coleção do Doors, do ACDC, não sei o que, pra pegar dois, três CDs. Falava, vocês vão se arrepender, meu. Falava pros caras. Você jura por Deus que o cara fazia isso? Fazia. Aí hoje em dia é o contrário. Às vezes o cara vai lá com um monte de CD pra pegar dois, três vinis. Inverteu. Não estou dizendo que CD não vende, lógico que vende. Agora, tudo tem o olho de quem está lá. Eu tenho um perfil dos meus clientes, eu trabalho com coisas realmente diferenciadas que você não acha em outras lojas. De colecionador. Entendeu? Exatamente. E tipo de som também. Você é um curador, né? Também. É tipo de som que, pô, por exemplo, as coisas que tu gosta, que eu sei do teu gosto pessoal, tu não acha em nenhum lugar aqui em São Paulo. Não. Você não acha. Mas eu tenho... Eu chegava lá pedindo Bill Frizzle. Eu vou falar Bill Frizzle pra alguém, Bill Laswell. Esse cara, o quê? Bill? O quê? Bill Evans? O cara, talvez ele fale Bill Evans, que já... Monstro do material. Né? É um dos caras que eu sou fanático. Mas tá falando um mandarim pra... Entendeu? Então é assim, aí teve esse ato. Aí as gravadoras também não sabiam o que fazer. As gravadoras ficaram meio... Por isso que começou esse lance de Deluxe Edition, um CD, digamos, a Susan Banshees aí, legal... Eles começaram a relançar em edição dupla, tripla, colocar bônus, fazer uma puta capa legal, outra, aí que foi reacendendo de novo. E aí o vinil foi voltando. Eu tinha certeza que isso aí ia voltar. Pergunta pro Calanca também, ele sabe. Os caras, pô, sabe. Luiz que... Calanca da Barata dos Afins, meu. Esse é do período Mesozoico. Os caras sabem que isso aí ia voltar de um jeito ou de outro, né? E aquilo que eu te falei, hoje em dia é perfeitamente normal. Às vezes um cara entra na loja desavisado, pô, olha que legal esse menino, essa menina com 13, 14, 15 anos comprando vinil, ou vendo, ou procurando Beatles. Eu falo, cara, isso aqui pra mim é corriqueira todo dia, entendeu? Eu tenho uma filha de 6, que ela tem o toca-disco dela, ela tem os disquinhos dela, e ela mexe, ela brinca, e pô, pergunta as bandas prediletas, ela te fala. É uma questão de se mostrar, às vezes pro filho também, lógico, de estar acostumado a gostar. Então eu devo ter um tesouro, eu tenho por volta de uns 2.500 vinis em casa. E eu só deixei a fina flor, viu, Edu? É mesmo? Não tem no Zé? Não, uma época o Zé Gonzalez, o Zégon do Tropiquilas, que foi meu assistente, ele deu um rapa de uns 1.000 uma época. Né? Ou seja, se liga, ele não me devolveu. E não devolveu. Mas é assim, quem rouba vinil não devolve. Mas eu tinha roubado acho que uns 500 dele, mas daí ele foi desproporcional. Edu, o que, que nós temos pra tocar? Olha, cara? Gente, eu vou pegar. Vamos dar uma pausa? Vou pegar o grifo, vamos dar uma pausa. Tem, olha, o que nós temos aqui, cara? Olha, antes de mais nada, nós temos aqui, o Walter gentilmente nos trouxe aqui. Olha só a sacolinha aqui da London Calling. São dois iguais, Walter, é isso? São. Muito bem, eu vou mostrar aqui para os nossos ouvintes aqui. Tá no quadro, Pedrinho? Tá beleza? É isso! The Next Day, é isso? É, Next Day. Na justa posição de imagens, o segundo está. Muito bem, muito bem. Que remete ao Heroes, né, do Bowie. Exato. Que CD que é esse aqui? É o penúltimo álbum dele, né? Tá. O penúltimo álbum dele. O último saiu quando ele... Eu tenho esse CD. Eu acabei de ter esse CD. Não, tô brincando. Como que nós vamos fazer um sorteio, então? Vamos sortear, depois a gente pega aqui na galera que participou, que isso tá comentando aí, tem um monte aqui na de nossa gente. Live, porque estamos ao vivo pelo Facebook do programa Reclame. Temos perguntas aqui no nosso Rock Reclame. O pessoal tá mandando aqui, deixa eu ver se no Zap também. Opa. Tem o pessoal aqui, que na todo verdade... enfurecido. Tá, o pessoal tá querendo saber como é que faz para ganhar o prêmio? É só comentar lá, comente, faça uma pergunta ali no nosso... Também? A camiseta também? Hoje eu estou cheio de prêmio. Sim. Mas essa camiseta veio do pessoal aqui do próprio David Reclame, Droga. Que está aqui, who is the fuck David Droga. É isso mesmo? É isso mesmo, tá certo? Não é David Bowie. Não é David Bowie. Mas esse sim é
David Bowie, e temos aqui o penúltimo álbum deles, dois para sortear, porque somos, como chama, somos generosos, não vamos ficar com um, normalmente sempre, né, aquela coisa, vamos sortear um álbum, aquele, esconde isso aqui. E a gente não pode esquecer que esse programa acontece com o apoio da Jamuti, de James Filler, uma das maiores produtoras de áudio do Brasil e, quiçá, do planeta Terra. O que, que nós temos de música, maestro, e perguntas também? Eu vou deixar uma pergunta para a gente responder ao vivo depois, é do Paulo Y. Andrade. O que, que ele diz? Vão responder, porque o Rui, você também tem vinil, Rui? Tem coleção? Coleção não tinha. Tinha. Não Clementina tem. De Jesus ele tem. Tá, é uma outra deserta assim. Muito bem, mas tem uma pergunta aqui que a gente vai... vamos lá, o que, que a gente vai tocar? Vamos tocar um som do Bowie, Space Oddity. É um som aqui para sair um pouco da caixa, para a gente não tocar sempre aqueles mesmos lá. Eu sei que tem um monte, mas vamos nesse aí que é o mais malucão dele. Um dos mais malucão, um som que eu tô adorando ultimamente. E depois a gente vai pro intervalo, vamos ter uns 5, 6 minutos aí para voltar. Mas a pergunta eu vou deixar aqui pros dois. Aqui. Qual foi a maior loucura por um vinil? Se os caras vinham com um carrinho de supermercado, né, e hoje a coisa inverteu, eu quero saber qual foi a maior loucura que os caras já fizeram para pegar um vinil ou que o próprio Walter fez. Vamos ver. Vamos com o David Bowie, a gente volta já então. Já, já. Vamos lá. Eu tenho uma resposta legal. Está ouvindo? Rock Reclame. Eu não sei pro Deus. Eu estou passando a vaga. Quem gosta do David Bowie? Mas é, loucura. Voltamos aqui pro Face? Aqui, ó. Aqui estamos aqui, ó. Estamos circulando. Aqui, cada vez mais descontraído o nosso programa. Porque... Walter, desses encontros memoráveis que você teve lá na London Calling, qual foi o sujeito que chegou bem louco? Assim, trupicando... Olha lá, tem muita história. Conta, né? Mas conta quem é o personagem... Ou vários, mas um que foi marcante. Ah, teve muita história engraçada, cara. E de fã também chegando lá, né? De cara que ficou apavorado e já queria ir embora desistindo, ficou meio o Daniel Ash do Bauhaus, Love and Rockets. Ele veio, tinha uma puta galera, aí ele, não vou falar porque não sei o que, não vou fazer. Ele começou a dar um xerique lá. Aí subi com ele lá, sentei, acalmei ele, minha irmã trouxe umas mandalas, que ela é artista plástica, deu de presente pra ele e tal, ele começou, eu sei, enfim, aí ele veio pra uma festa pra discotecar numa casa noturna aqui em São Paulo. Todo mundo esperando, House, Love and Rocks, 2, 3 horas, ele só tocava rumba, só tocava mambo. Aí eu falei, vambora essa porra que vão quebrar tudo. Os caras queriam bater nele, cara, ele só tocando mambo. Isso foi à noite, quer dizer, ele tava totalmente meio fora do ar, cara. E veio com um chinelo tamanco, assim, que tinha uns 30 centímetros, assim, muito, muito... Tinha uma substância ali naquele tamanho, hein? Com certeza. E do Mark Ramone, essa que veio quase 1000 pessoas, foi muito louco. Chegou uma mulher, eu conto até no documentário lá, chegou uma mulher, pô, você pode deixar eu ficar na frente e tal? Ela veio, assim, de muleta e tudo. Aí eu peguei e falei assim, meu, você não vai falar comigo, tem gente que a galeria abriu 6 horas da manhã e tem gente que tá aí desde 6 horas, tem gente que veio de Alagoas e tal, você vai lá e conversa com o pessoal. Aí ela conversou, o pessoal deixou, ela foi a primeira, aí o Mark sentou e tal, aí na hora que ela pegou, chegou perto dele, ela jogou as muletas e agarrou ele pelo pescoço e não soltava mais, aí segurança, todo mundo tentando tirar ela, aí a gente viu que não tinha nada a ver. Aí o segurança catou as muletas dela, jogando lá por as escadarias abaixo e tal, e todo mundo... Punk, né? Não, aí ele falou assim, eu não vou fazer, acabou. Aí eu falei, pô, os caras vão me matar aqui dentro. Aí começaram a gritar, aí nós vamos invadir. Pô, meu, eu falei, o que, que eu faço com esse povo aqui agora? Pô, que situação! Ela não era, sabe, ela não era paraplégica, não era nada. Ela jogou um grupo e todo mundo acreditou. Ela foi, ficou na frente de todo mundo, chegou em cima da hora. Aí acalmamos o cara, beleza. Aí deu uma... beleza! Não, aí deu uma hora e pouco depois. Uma hora e pouco depois, não tinha atendido 10% do pessoal que tava lá, o empresário virou e falou assim, ó, acabou, tenho que ir pra MTV. Eu falei, mas o que, que eu faço com esse pessoal? Os caras estão gritando que vão invadir e tal. Enfim, juntou um monte de segurança e foram embora. A van dele tava do lado do Teatro Municipal. Só sei que a van fez assim, ó. Tinha uns 50 neguinhos virando a van de um lado pro outro. E o cara morrendo de medo. Ele saiu com uma xícara do café do hotel e voltou com a mesma xícara do hotel, né? Nossa, assim, em pânico! Ele ficou tal.
E aí ele jurou lá, depois falou assim, ó, aí depois disso encontrei com ele, levei até minha menina, pra, sei lá, uns 2 anos atrás para conhecer ele e tal. Aí eu falei que ela gosta de Ramones, enfim, aí ele falou assim, ó, nunca mais eu fiz na minha vida uma tarde de autógrafo e tal, e jurei que não ia fazer porque eu pensei que não ia escapar vivo de lá e tal. Bem engraçado. Legal que o carinha aquele foi no Toy Dolls, né? Ele tava falando do Olga lá de Kanye, né? Foi no Toy Dolls, também teve duas. Uma foi a festa de 20 anos aniversário da loja. A gente fez 2 shows sold out no Blam Blam Club. Puta, cara, venderam mais ingressos, eu não tive nada a ver com isso. Mais ingressos que a capacidade da casa. Muita gente foi pra delegacia, os caras vendo o show da calçada, só escutando assim. Mas o show foi animal, cara. É, foi de festa de 20 anos da loja, foi em 96, né? Foram 2 vezes que eles foram lá com a gente no Toy Dolls, é super grande aqui no Brasil, assim, né? Mas essas histórias, eu passei momentos de pânico lá dentro. Agora, de cara louco, teve cara de banda chegando querendo fazer certas coisas lá que eu não permiti, entendeu? Eu falei, não, essas tuas curtições, ou antes ou depois. Estados aqui, alterados, né? Psicotrópicos. Psicotrópicos, como diz o cara. É, o Emerson também. Rui, nesses shows, o que você viu mesmo, assim, de coisa forte, terminal, de show? Eu me recordo de um show do Ramones que teve aqui no Brasil, que eu estava lá presente, encontrei João Gordo tocando, foi uma guerra. Eu tive cliente que morreu assim, esfaqueado no show do Dama Choque em 91. Foi do Dama Choque. Esse eu estava lá nesse show. O cara não tinha nada a ver com nada e foi apartar um negócio aí com segurança e um cara que estava vendo lá na frente. Punk da morte, né, meu? Esse eu não fui, fui no Toy Dolls lá. E você, Rui, o que você se recorda de shows que foram realmente impactantes para você? Não, uma vez eu saí na porrada com o segurança do Metallica, no Palmeiras. Foi a única coisa que me aconteceu, assim, de... E levar a garrafa de mijo na cabeça, né? Que era normal o fotógrafo ali no pit, ali no gargarejo. Teve o Hollywood Rock no Rio, que a organização fez o favor de botar os fotógrafos num palco na frente do palco, assim, era um corredor. E a gente ficava isso aqui acima do palco do cara. Então, né, geralmente o fotógrafo nem aparece, porque ele fica aqui. A gente tava com a cintura. Então, quem tava atrás não tava vendo nada. Quiseram ajudar e atrapalhar tudo. Quiseram ajudar. Não. Nossa, a gente levou um banho de xixi, cara. Era um banho de xixi. Porque minha máquina, minha câmera ficou cheirando xixi 1 ano. Vamos voltar, estamos voltando em 20 segundos. 20 segundos. Vamos voltar já para cima. Nós estamos com 22 horas e 10 minutos. Nós estamos indo para o bloco final. Yes, sir. Ah, eu tenho a dica. Você me chama para a dica, tá bom? Eu apresento. Eu não estou te ouvindo. Então, eu irei fazer o seguinte. Infelizmente eu não te... agora eu te ouço. Agora a gente está ao vivo? Estamos ao vivo para o Facebook, agora ao vivo na rádio. Nossa. Voltando com o Rock Reclame. Isso é impressionante. Querido, nós estamos aqui com os nossos convidados. O Rui Mendes, que a gente estava aqui falando no backstage, juntamente com o Walter Thiago da London Calling, sabendo os bastidores das coisas que aconteciam naquele período nebuloso do rock and roll. Hein? Pois é, e olha, eu vou trazer a pergunta de volta, a pergunta do Paulo Ipsos. Por favor. Pergunta que... Tem 2 perguntas dele, na verdade. Uma é pro Walter e pergunta cadê, né, que tá. Qual foi a maior loucura por um vinil? Qual foi? Qual foi a sua maior loucura? Qual foi, Walter? Enfim, teve um lance de troca de disco por instrumento com o falecido Hansen, do Harry. Porra, meu amigo, meu, de Santos. É, eu sou de Santos. Meu querido Hansen, meu monstro. O cara é figura reconhecida até no exterior, né? E o Brasil não sabe, não tinha ideia de quem que era o Hansen. E? Enfim, aí acho que tinha 15 anos mais ou menos, 15, 16 talvez. Aí ele era louco por um disco do Ice House que eu tinha, mas o primeiro, que era uma banda ainda... que o som deles foi ficando mais pop depois, mas esse primeiro era meio pós-punk, era uma coisa louca. Ele era louco por esse disco. Aí eu falei, puta, esse aqui não tem rola, não dá pra fazer troca, não sei o quê. Aí eu falei, então vê o que você quer aqui na minha casa. Aí eu comecei a brincar, falei, eu quero aquele contrabaixo, me dá uns 5 discos aqui que eu escolhi dessa pilha. Ele falou, então pode pegar. Aí eu falei assim, não, pô,
mudando de ideia, acho que eu quero 10 discos dali. Eu quero mais um captador ali que estou precisando pro negócio, mas pode pegar. E era sério, cara. Eu fui pegando, eu falei, não, eu vou ficar só com o contrabaixo, então tudo bem, porque eu não vou arrumar outro disco desse. Ele passou uns 5 anos numa viagem pro exterior e tal, 5, 6 anos, aí eu consegui um outro desse, que era o primeiro da Ice House, uma capa que até, uma foto bacana, que uma banda portuguesa de meninas depois plagiou essa capa e tal. Mas era um disco que ele era louco por esse disco aqui e acabou dando, pô. E o contrabaixo valia uma puta grana também, assim. E de clientes, assim, fazer barbaridade ou propor dar trocentas coisas, isso... Putz, Muitas vezes. É, teve uma que eu lembro de um box do Kraftwerk, o cara me ofereceu um box do Kraftwerk. Que vem com uma espécie de um teclado e tal. Ele queria uma camiseta que eu tinha no Depeche Mode, da turnê de 94, que foi aqui do Brasil, aqui de São Paulo, que quase ninguém tinha e tal. O oficial falou, pô, te dou esse box assim, do Kraftwerk, que vale, hoje em dia, uns 2 pau, no mínimo, assim, mais ou menos, pela camiseta. Eu falei, pô, meu, tal, tal. Ele insistia pra caramba, eu falei, não, deixa a camiseta aí, não vou. E não fiz o rolo com ele, não, porque fiquei até com dó. Falei, cara, isso vale muito, esse Kraftwerk aí. Fica com ele, não se desfaz e tal. Esse é Walter Thiago, da London Calling, que tem uma coleção e que ele, você sabe, um Rolls Royce ou dois? Você mandou 3 logo no começo do jogo. A verdade é a seguinte, você não quis, ficou com dó dele ou ficou com dó da sua camiseta? De mandar a camiseta, qual que era a dó? Fala a verdade, não, vai. Com dó dele mesmo. É mesmo, mas e aí, por falar nisso, qual da sua coleção, tipo, não tem jogo? Nossa. Putz, nenhum, viu, meu pai? Fala, eu tenho uma coleção muito grande de itens autografados, cara. Nossa. Por exemplo, o Iggy Pop, eu tenho a coleção inteira autografada que eu peguei com ele até 88, que foi quando eu conheci em 88, eu peguei muito bootleg e tal. Motorhead tem a coleção inteira autografada, Ramones eu tenho a coleção inteira autografada, pelos 4 até, pelo menos até 89 eu tenho. É, enfim, tem muita coisa assim autografada de itens. Além de, eu gosto muito de cinema, né? De cinema antigo, Hammer, Movies e tal, as coisas autografadas também tenho. É coisa doideira, né? De colecionador. Né? Agora, Rui, você, ao longo da sua vida, você, além da cena do rock, do jazz, de todo o universo da música brasileira, do samba, quais grandes personalidades que você fotografou que você fala, nossa, olha esse registro que eu tenho? Ah, tem algumas importantes. Tem, eu fotografei o Niemeyer com 93 anos, por aí, né? Nossa! Eu fotografei James Brown. James Brown! Eu fotografei Paulo Mendes da Rocha. Esse é o mestre que ganhou nada mais nada menos que o prêmio Pritzker, né? Ele e Niemeyer, que é o Oscar da arquitetura. Tem muita gente que é difícil lembrar, né? Porque é um universo bem grande. João Gilberto você fotografou? Não, João Gilberto não sai do jogo. Não sai da toca, né? João Gilberto, João Gilberto é rasta, né, bichão? Ibrahim Ferrer? Buena Vista Social Club, é? O Philip Stark, que é um designer famoso. Puta, um cara famoso. Bom, fotografei gente pra burro, gente. Agora tá completando desde a sua profissional desde 79. Então vai completar o ano que vem 40 anos de cadê o filme? Que filme do quê? Sobre você, sobre toda essa saga de Rui Mendes. Isso aí não sei, ainda não tive essa ideia, ninguém teve essa ideia. Tem alguns documentários que tem aí, algumas entrevistas e tal, mas filme... Mas Rui, o Justin Bieber fez a autobiografia dele com 26 anos, as blogueiras e blogueiras... Com 17, pô. Com 17, perdão. Não, Justin, tem um monte de blogueira e blogueira que também lançam a biografia deles com 13 anos. Tem muita experiência de vida, o cara é muito inteligente, muito... Sagaz, né? Ô Rui, fala pro nosso ouvinte talvez, que tá sintonizado aqui no Rock Reclame, capa do disco que você fala e ele vai sacar que foi você que fez. Manda, Rui. Capa do disco que eu fiz? É. Fiz o primeiro RPM, fiz o primeiro IRA, fiz o Mudança de Comportamento, fiz o ao vivo do
do Camisa, o Viva. Viva, foi no. Foi gravado em Santos, no Caissara Clube. Caissara Clube. Sim. Nossa! Caissara Clube! Pô, Caissara tô precisando. Ah, tinha um programa, você fez capas. Fiz umas duas. Aquela primeira, a primeira capa, acho que o segundo disco lá do Porão, que tem um. Que tem um cadáver. Descansa em paz. É, mas eu fiz, eu fiz o. A capa é linda. Capa, né? Sepultura também, Rui? Sepultura. Eu fiz o disco, o segundo disco deles, não, o terceiro, não lembro. Sepultura eu fiz, eu não lembro o nome do disco, eu sou péssimo. E Titãs também você fez, Rui? Eu fiz muito Titãs para Bis, fiz muito Titãs para foto divulgação, nunca fiz capa de disco de Titãs. A gente tinha algumas. Tinha um ruído ali que nunca rolou, não sei porquê, nunca rolou. Acabou nunca rolando, e sempre tinha um empresário que preferia outro fotógrafo, ou tinha outras escolhas. Eu fotografei todos ali, bastante também individualmente. Ah, nossa, o que mais? Fiz a capa do último... Mercenárias você fez? Fiz, mas fiz a capa, por exemplo, fiz a capa do Projota, o último do Projota, que agora, que é recente. Fiz a capa do Cores e Valores do Racionais. Racionais, MC. Fiz agora mais recentemente, o que mais? Alguma coisa eu estou esquecendo. Aí, eu tô em atividade, né, Rui? Atividade. Não, a gente esteve até viajando. Nunca, não, mais do que nunca, porque eu acabei transplantando. Fiquei 15 anos renal crônico, né? Então agora que eu estou voltando definitivamente... com 56 ao mercado mesmo, de noite, de dia, sem parar. Não, você estava sem viajar para o exterior, que a gente viajou pela Índia, Indonésia. 14 anos, a gente veio viajar juntos, nós fomos para o México. Exatamente. Você reestreou e nós fizemos uns trabalhos incríveis, junto com a turma da Tá Suave, não foi isso? Tá Suave, foi isso. Marcelo, né? Marcelo Menezes. Grande Marcelo. Com Richard Kovacs. Isso, fizemos lá, fomos a vários, a uma feira, né? Uma feira Expo Weed, uma feira canábica. De alta repercussão. Exato, na América Latina, com americanos por lá. Exato. Fomos à casa da Frida Kahlo. Fomos às pirâmides. As pirâmides de Teotihuacan. Eu nunca lembro esse nome. O nome tá aqui, né, Rui? A função de lembrar é comigo. Você fotografa, não é mesmo, Edu? Muito bem, muito bom. Olha, deixa eu mandar, o André Pet, aqui do centro de São Paulo, ele mandou umas fotos aqui, dele, olha lá, ó. Olha isso, cara. Tem uns Led Zeppelin, tem uns Rush, tudo autografado. Hein? Parabéns, cara. Tudo autografado, mandou assim, aí falou assim, lá embaixo, o que ele mandou aqui? Pergunta pra ele se vale uma baba. Perguntando pra você, tá, você. Mas não tá ainda, Léo, então não toda, tem preço. Então toda a coleção do Led Zeppelin é assinada pelos integrantes, alguma coisa assinada. Tem Rush ali também, tem alguma coisa. Os caras manda foto aqui. Deixa eu ver com o outro. Isso é Rock Reclama, aqui é Kiss FM. Aqui é outra história, meu velho. E aqui, olha, outra pergunta, que o Fernando pergunta o seguinte pra você, ô Walter. Vocês estão falando tanto sobre os vinis, mas e os aparelhos? Onde pode comprar, né, com o local que tem um custo-benefício bom para se encontrar esse aparelho? Eu sei que não é uma pergunta que deveríamos fazer, não, mas não, deve ter referências. Problema, todo dia eu escuto essa mesma pergunta. Então, por favor. Não, é mais fácil, eu costumo falar, é mais fácil você achar, muito mais fácil, que as pessoas chegam aterrorizadas. Olha, eu tô comprando vinil toda hora, mas eu não tenho aparelho. Eu falei, normal, eu escuto isso todo dia. Agora, é muito mais fácil você encontrar um lugar que tem um toca-disco do que encontrar um disco legal. Um disco legal em bom estado ou um disco raro que você está procurando. Tem várias casas aí. Eu só não recomendo aqueles lindinho, com entrada para MP3, fabricado na China, que é todo modelo vintage, esquece, é um lixo. Technics, Torrens, essas são as picapes? É isso mesmo. É as mesmas que eram boas há 30 anos atrás. Dual. SL Mini 200, Technics, menino. Então, é isso aí. Eu tenho um MK2. Há 30 anos eu tenho uma MK2, pô, ela nunca vai me deixar na mão. Daqui a 30 anos ela vai estar aí na perfeita. Agora, isso aí custa uma puta grana. É um Rolls Royce, né? Quarto Rolls Royce. Mas o que? Rua Vitória tem ali nos equipamentos usados? Eu costumo falar, eu não indico nenhum lugar, porque eu nunca comprei. Com esse negócio de indicar é complicado. Agora, lá para os lados da Santa Ifigênia, da Vitória, da Teodoro Sampaio,
da X, você tem que procurar. Dá pra garimpar. Você tem que procurar e você tem que ir atrás de marcas que sejam, né, meu? Lê um pouquinho antes. Não é nenhum bicho de sete cabeças, muito pelo contrário. O mais difícil é você, pô, chega a cara me pedindo cada disco lá que... Ou mesmo, a gente tá falando muito de vinil, mas mesmo CD. Os caras acham que CD, ah, neguinho, ah, não dá mais nada. Muito pelo contrário. Tá cheio de CD que custa aí 200, 300 pau, 400 pau, CD raro. Em qualquer lugar do mundo. Então, eu acho lá com você, Ariel Butterfly, Inagada da Vida. Eu tenho LP. Isso! Puta, eu tenho LP autografado pelos caras, cara. Os caras vieram uns anos atrás, dois deles originais, na Virada Cultural. Um amigo meu trouxe eles pra tocar aqui. Mas pelo menos aí, não vieram tocando rumba e mambo. Não, como o Daniel, né? Não. Do Love and Rockets. Essa história de tamanco você... holandês. De tamanco holandês com substância no tamanco. Ó, vou corrigir uma informação aqui. Por favor. O André Pet, eu falei que era autografado, ele falou que não. E ó, e ainda trouxe uma informação que é muito legal dessa parte do vinil, porque eu tenho muito vinil desse jeito também. Ele falou, não é autografado não, bicho. A assinatura é do meu pai. É que na época eles emprestavam, daí tinha que voltar, porque tava assinado. É isso daí. Tem muito desse também? Puta, né? Mas eu, olha, eu vou te falar. Você pega esses, não? Não, o valor, meu, deprecia 99%. É mesmo, né? Entendeu? Porra, é igual tu pegar um livro escrito na capa, entendeu? Exatamente. Eu, nem se o cara me der, eu falo, não, obrigado, amigo. Não dá, cara. Eu, pelo menos, tem gente que vende disco por aí... De qualquer jeito, sujo. Eu não. Quando eu trabalho com novo e seminovo. Seminovo, plástico o mais grosso possível, disco limpo e nada escrito, nada. Se tiver algum probleminha, não pego. Eu conheço de ver, sou eu que avalio esse tipo de coisa. Agora, precisa ficar ligado. Esse tipo de coisa escrito, cara, fica na tua casa, nem adianta você. Mas tem cara que consegue vender esse tipo de coisa, tudo tem seu preço. Mas eu prefiro não vender um negócio desse por 20, 30 reais e vender um negócio melhor por 50 ou 60. Vai de quem, né, de quem trabalha com isso. Eu acho, eu dou muito valor para um negócio estar ou novo ou em ótimo estado. Né? Então, eu estou recebendo aqui perguntas de amigos e vários perguntam. O Rui teve a felicidade de fotografar uma das últimas fotografias de instantes com Raul Seixas. E eu tenho uma das fotografias, ganhei, assinada pelo Rui. Como foi esse encontro com o Raulzito, Rui? Esse encontro foi memorável, assim. É um dos encontros mais sui generis da minha vida. Assim. Eu fui à revista Bis, na época, isso era 87, me pediu para eu fotografá-lo. Eles tinham combinado com a mulher dele que eu iria uma terça ou quarta-feira... 11 horas da manhã, e eu cheguei na casa do Raul Seixas, que era no Butantã, e a mulher dele falou, vai lá, acorda ele. Eu falei, acorda o Raul? Como assim acorda o Raul? Não, vai lá, acorda ele que ele tá te esperando. Não é toca o Raul, aí, acorda o Raul. Aí eu subi uma escadaria numa edícula na casa, a casa era uma casa grande, no Butantã, e dou de cara numa cama, dormindo numa cama de casal, assim, na edícula, o Raul Seixas dormindo. Eu, Raul. Ele acordou, me olhou e falou, você é um fotógrafo? Eu falei, sou eu mesmo. Aí ele deu um grito, falou, João, traga minha cerveja. Aí veio o João, com duas, eu acho que eram duas Antárticas, daquelas 600ml da bandeja. Ele tomou uma só de um gole só. E vestiu uma jaqueta jeans surrada, um tênis daqueles de Topper! É, acho que era Topper. Eu tenho a foto! E aí. Foi uma tarde inacreditável. Quer dizer, eu almocei com ele, passamos uma tarde, fiquei umas 4 horas, porque ele não parou de falar, ele não parou de me ensinar, me mostrou vídeos. Me mostrou disco, botou coisa pra que tocar. Lindo. Foi uma coisa bem, bem. Assim, eu não imaginava que eu ia ficar tanto tempo lá e eu saí de lá amigo do Raul. Incrível, cara, incrível. E ele, acho que dois anos depois, né? Acho que ele foi 89. Foi. Depois faleceu e nunca mais tive a oportunidade de fotografá-lo. Não fiz aquela. Nem fiz o show do. Dele com o Marcelo Nova, né? Olha 22 só. 22 horas e 27 minutos. Estamos terminando. Rafael Ribas mandando uma foto aqui de um disco do Ira e falando capa do Rui.
Olha isso. Uma mudança de comportamento. Mas o melhor é Rui Mendes. Que tem o salto, né? Que tem o salto. É o melhor disparado. Não, mas todo mundo acha que é o segundo. É, eu acho isso. É isso? Não, não, essa é uma opinião de dois especialistas. Conta pra gente. Nós aí, estamos tá falando de Ira que vocês estão debatendo, por favor. É. Melhor disco do Ira é a mudança de comportamento disparado. Há 30 anos que eu escuto falar que o melhor é o segundo álbum. É. É, mas é o único que eu gosto, é o primeiro. É, é o primeiro. Não gosto nesse É o mais legal, pra mim também. Pra meu gosto pessoal é. Tem pro gosto, tudo, não, né? E pro gosto pessoal, agora no Inedit, tem o vídeo do. O filme do Nazi, né? Tem duas músicas ali que são incríveis, né? Longe de Tudo e Como os Ponteiros do Relógio. Não, Longe de Tudo é hino de paulistanos e de brasileiros. É mesmo, Edu Paris? Muito bem, muito bem. Pô, esse papo aqui a gente é longe. Aqui, é, mas o nosso programa já está terminando. Já está zerando. Já poxa, zerando. Nossos convidados, eu agradeço profundamente a presença do Walter e do Rui. Não serviram nenhuma coxinha. É. Nossa, cadê o Emerson, nosso garçom? Pois é. Tá na França. Os caras foram pra Cannes. Foram pra Cannes, o nosso garçom? Ele tá se especializando. Ele há de trazer canapés franceses, queijos franceses pra gente e vinhos, não é mesmo? A época boa de gravadora já foi. Foi. A gravadora que deixava as coxinhas. A gravadora fazia aquelas coisas para imprensa, lembra? Era uma coisa. Umas festas, né? As festinhas que eles faziam. Queridos, agradeço mesmo a presença de vocês. O nosso programa já está finalizando e eu gostaria de agradecer profundamente a Lab3 TV, que faz a transmissão ao vivo em vídeo no facebook.com/programa-reclame. Hoje, com ele, Pedrinho Viana, arrebentando aqui, colaborando a mil, aqui no estúdio. E o Marcinho, né? A chefia tá lá em Cannes. Tá lá curtindo. Felps aqui também, mandando aquela vibração, nossos convidados. Obrigado. Jamute Áudio, James Filler, o apoiador do Rock Reclame, aqui na Kiss FM. Nosso diretor-geral, Roger Garcia, trabalhando junto com a Bruna, toda a equipe do Reclame, fazendo a maior cobertura de Cannes Lion 2018, direto da Riviera Francesa. É, mole. Pois bem, a gente agradece muito. Nosso programa continua na próxima terça-feira. Fique ligado que a gente está cravado todas as terças às 21 horas. E espero, será que Karen Novas e Emerson Souza será conosco? Eu não gostei desse formato. Ouvintes, mandem as suas observações se desejam a volta de Karen Novas e Emerson Souza, porque temos aqui eu e o Edu. Muito obrigado, Rui Mendes e Walter. Falou, grande abraço aí. Muito Walter. Obrigado. E se der para seguir a moçada que curtiu aí, London Calling Discos no Instagram. Por favor. Tá? É London Calling Discos, muito facinho. E em breve a gente vai estar fazendo uma nova tarde de autógrafos lá com banda gringa. E é isso aí, foi um puta prazer estar aqui com vocês aqui, essas histórias maravilhosas aí, e tudo de bom. Essa rádio que eu já sou um ouvinte, né, diariamente dessa rádio Kiss FM. Muito obrigado, Walter. Valeu, Walter. Obrigado, velho. Luizito! Valeu! E o Botinhas, meu? Botinhas? Quem é o Botinhas? Botinhas? É. Botinhas é um baixista. De qual banda? Ah, de uma banda baiana. Que é? Banda punk. Robério Santana, Robério é o Botinha! É o camisa. 10h32, vamos nessa. Obrigado, Rui. Obrigado, Walter. Valeu, prazer enorme ter vocês aqui. Arthur Veríssimo, mais uma vez. Grande irmão. Eu adorei fazer o programa. Tá fácil. Tô sentindo falta dos caras, não. Pedrinho, Lab3 TV, valeu. Abraço pra vocês, valeu. Vamos nessa. Segue o jogo aqui, porque tem que expor com às 11. Rock Reclame de volta na próxima terça, às 9 da noite. Tchau! Tchau, tchau! Aqui a minha indicação, Lab3 com certeza. Palmas! E aí, galera do Lab3, vocês arrebentaram. A galera da Lab3 que está fazendo essa transmissão ao vivo para vocês hoje. Quer mexer com tecnologia, tem que aprender, né? A gente vai conversar sobre tudo isso.
Thank you.